Bom ver Vossa Excelência estar presidindo os trabalhos nessa sessão do dia de hoje, saudar os colegas deputados, deputadas, e dizer que há 30 anos este Congresso discute a necessidade de uma reforma tributária no Brasil. É tempo demais, mas agora temos uma proposta. O governo do presidente Lula está debatendo com esse Congresso, pela coordenação do ministro Haddad, uma proposta de reforma tributária. A ideal? Talvez não, mas muito equilibrada e com ganhos indiscutíveis para o país. A proposta da reforma tributária do governo Lula vai simplificar, abolindo, portanto, milhares de normas tributárias, vai beneficiar mais de 80% dos municípios brasileiros e pode representar um crescimento de 20% no PIB nas próximas 2 décadas. Sim, eu disse 20% do PIB, do Produto Interno Bruto do Brasil. Esta reforma está nas nossas mãos aqui no Congresso Nacional e precisamos votá-la. Sim, eu sei, há enormes pressões setoriais e políticas nesse tema, pois que tenhamos coragem de enfrentar estas pressões, ou vamos ficar mais 30 anos esperando a tal da reforma tributária. Eu vejo gente aqui repetindo o discurso fiscalista, e vejo muita hipocrisia também. Gente que governou por anos, nunca equilibrou as contas e agora tenta jogar nas costas do Lula esta missão. Pois bem, o Lula já disse, fará tudo o que for preciso para zerar o déficit, só que não vai deixar gente com fome para pagar bancos. Esta Câmara precisa ter coerência. Se quer déficit zero, precisa votar os projetos que geram receita, porque o contrário é a fórmula velha e desastrosa do tal de teto de gastos, Benedita, que tanto recurso tirou em nome da visão fiscalista, da educação, da saúde, e impediu que o país pudesse crescer. Esse teto de gastos, que além de não zerar conta nenhuma, deixou 33 milhões de pessoas brasileiras e brasileiros com fome. Então, meu apelo aqui é que sejamos coerentes e que façamos a nossa parte no Congresso Nacional. O que não dá é para cobrar rigor fiscal aqui no plenário e depois, nas negociações de gabinete, aceitar todas as pressões que reduzem as receitas. Se queremos mesmo equilíbrio fiscal, o que votarmos aqui precisa caminhar nesse sentido. E esta é a linha que o presidente Lula está tomando, que é responsabilidade fiscal e responsabilidade social. E é por isso que nós já estamos conseguindo que a economia cresça, e ao crescer nós precisamos ter os programas sociais para fazer a distribuição desse crescimento, dessa renda para o nosso povo. Mas os projetos importantes que estão aqui para serem votados, que dialogam com a taxação progressiva de impostos, que trabalham com a melhoria no processo de arrecadação, que trabalham na simplificação, que trabalham exatamente em fazer com quem precisa, que tem muito dinheiro, pague para que quem precisa possa ter o benefício da política pública, é o que esse Congresso deve para a nação brasileira. Este é o meu apelo. Um grande abraço, muito obrigado e peço para que seja divulgado na Voz do Brasil e no registro nos anais da Casa. Obrigado, presidenta. Do seu pedido, com a palavra agora a deputada Júlia Zanata. Deputado Davi Soares. Deputado Ricardo Aires. Hoje completa um ano da vitória eleitoral do presidente Lula. Há um ano o povo brasileiro voltou a ter esperança, mesmo antes do presidente Lula assumir, porque aquela eleição foi a vitória da democracia, que estava ameaçada e que inclusive ficou ameaçada no início deste governo, quando no dia 8 de janeiro alguns tentaram
de maneira absurda, violenta, desrespeitosa com a Constituição e com a democracia, tentaram um golpe no início desse governo. Então hoje é um dia para nós celebrarmos a vitória da democracia. Quero também registrar que o avião presidencial carregado com 2 toneladas de alimentos doados pelo MST foram encaminhados para os moradores da faixa de Gaza que hoje estão passando fome. Aí quando eu vejo o gesto de solidariedade do movimento dos trabalhadores sem terra, eu fico olhando para aqueles que fazem críticas, pedidos de CPI e veem agora este movimento. Lá no sul do Brasil, no Rio Grande do Sul, socorreu as vítimas da enchente. E agora dando demonstração de solidariedade internacional. E um avião da Força Aérea Brasileira leva para lá 2.000 toneladas de alimentos para aquela população. Então esse é um gesto de quem efetivamente se preocupa com as crianças, com as mulheres, com as famílias que tanto precisam. Quero também lembrar que nós estamos muito próximos de ter aprovada a reforma tributária no Senado. Reforma tributária que criou o cashback, que zerou a alíquota dos produtos da cesta básica, que garantiu a permanência do Simples, tão importante para a micro e pequena empresa, empreendedores individuais, pequenos empreendedores brasileiros, e uma reforma tributária que certamente vai fazer justiça tributária no nosso país. Semana passada demos mais um passo, deputada Érica, foi a aprovação de uma medida para taxar os super ricos e os bilionários. Porque se nós queremos ter o déficit fiscal zerado, se nós queremos mais recursos para as políticas públicas, nós precisamos buscar recursos com aqueles que não pagam impostos. Eu quero aqui mais uma vez deixar registrada a nossa posição, que se contrapõe àqueles que disseram que a votação do projeto que taxa investidores brasileiros no exterior, nos paraísos fiscais, foi um projeto para aumentar impostos. Mentira! Foi um projeto para taxar quem não paga imposto. É diferente. É diferente. Aumentar imposto é uma coisa. Cobrar de quem não paga é outra coisa. Bem diferente. E esses que sobrevivem do rentismo, dos investimentos nos paraísos fiscais, nos fundos, e que não pagam impostos, passarão a pagar a partir de agora. E nós, com isso, teremos mais arrecadação para investirmos nas políticas públicas no nosso país. Então, é importante a gente lembrar dessas coisas. Como é importante lembrar que na reforma tributária nós taxamos donos de helicóptero, donos de lanchas de luxo, de iates, que também não pagam impostos até hoje, mas que, com a aprovação da reforma tributária, esses também terão que pagar impostos. Eu costumo dizer que o povo brasileiro consegue comprar o seu carrinho, sua moto, e tem que pagar imposto. E o dono das pequenas aeronaves de luxo, dos iates, das lanchas, esses não pagam impostos no nosso país. Mas nós votamos aqui, infelizmente, contra o voto de alguns, e esses também terão que ser taxados para pagar os seus impostos. E por fim, quero encerrar, presidente, fazendo um outro registro aqui importante.
sob o comando do presidente Lula, os preços dos alimentos apresentaram queda pelo 5º mês consecutivo. Eu vou repetir aqui. Se alguém tem dúvida, aqueles que gostam das fake news, pesquisem. De acordo com dados oficiais, que estão aí à disposição de quem tiver um pouquinho de responsabilidade para pesquisar, sob o comando do presidente Lula, os preços dos alimentos apresentaram queda pelo 5º mês consecutivo, coisa que não acontecia há décadas. Há décadas que a gente não tinha 5 meses seguidos de queda no preço dos alimentos. Isso sim é cuidar das famílias brasileiras. Muito obrigado, presidente. Obrigada, deputado. Com a palavra